Movimento Nasional Defende Constituição RTL atau preocupação né, tamba tuir movimento né niahare durante alkatiri ni mandau tutinang hati harewa la iha resultado positivo, hodi hadia pov ni Morris iha harewa inklui rohak solok ne betohin loron la mosu mai Timor Leste. Baru ya pov tomak ne vida, baru le governo nasau RTL, hosi atu sirak ne hotu, ne be mari pratika, depois de presidente da República Francesa, Ulay Gutor Ukun, a mosu kera zona. Ida. Situação incerteza vida economia nacional, barulha povo vida parlamento nacional, barulha vida justiça, no incerteza desenvolvimento nacional, deve afeta para a instituição de defesa, no estabelecimento de instituição PDTL, no instituição PNTL, deve precisa ter atuaria, mas deve lavelharia, também o governo lá ia ouça. Movimento Nemos, o suba-presidente da república ato protege a constituição RTL, no é nação bele forte liutan. Movimento nacional, defende a Constituição russo. Atu halo investigação haso resultados inspeção neve halo rasi. Hosi mari bin amud al-katiri. Konaba osan milão atu situ. Neve durante tinahat. Nyelaran. Ndar presidente raiwa. Usa halo Constituição zims raiwa. Maibe Constituição barak la hotu. Halo investigação klean no, no justo hasoru. Problema rohak solar neve tir tempo tem que ir para dentro torna e está se timor não tamba saída todo em loron oitavo governo de facto continua russo o san estado timor nian a do for suporta companhia é marcelo nian neve bancrotona mas vê a razão tambro axolo tem que forçar movimento nacional defende a constituição mas russo a tu halo investigação clean a soro funcionário no presidente a tu raioa Nebe halo desprezo Asuru Sarani, padre na Igreja Católica Ia Oikusi, ambeno. Husu órgão competente Ministério Público, PNTL, PESIC, CAC, LALAIS, hal investigação profunda. Asuru Maribinha Amur El Katuri, Konaba Sosa Rojak Solok, nebe celuluna 100%, Tiona, maibe ate o hiloron Rojak Solok, laia. Tambane LALAIS, processo de lei nebe vigora. Movimento Nemos considera impasse política nebe durante kleur iha nasang dobeng ne sei halo povo moristerus liutan tamba timoruan rasik makakarak stragan iha nasang rasik. Abrong Amaral, Ansetu Leite, GMN.